Você tem bruxismo, dor na face ao acordar, ao mastigar? Existe um exercício que ajuda muito no controle dessas dores e ele é muito fácil. Coloque a língua atrás dos dentes no céu da boca, assim. E agora é abrir e fechar a boca sem tirar a língua do lugar. Muito fácil, não é? Para saber mais sobre bruxismo e outras dores orofaciais, agende uma consulta.